Uma briga entre duas pessoas resultou em uma tentativa de homicídio aqui no Leste de Minas. É impressionante, né? Porque normalmente esses trem é de fim de semana, né? Aí chega na quarta-feira, ainda tem crime contra a vida. Olha, um homem de 36 anos, ele ficou ferido depois de ter sido atingido por um golpe de facão. Isso foi na cidade de Aimorés. Ei, Miguel, facão faz um estrago, hein? É uma ferramenta de trabalho, mas a pessoa pega e usa como arma fazer o quê, né, Miguel? É verdade, Nico. Como você adiantou aí também, né? A gente noticia sempre. Faca geralmente é utilizada na cozinha, facão, ferramenta de trabalho, mas neste caso utilizando em homicídios, tentativa de homicídio. Pois bem, este caso foi no distrito de São Sebastião da Vala, na cidade de Aimorés. Uma testemunha contou para a polícia militar que o homem, apontado como suspeito, começou a discutir com a vítima. Neste caso, durante o desentendimento, a vítima sacou a faca e teria encostado na barriga do suspeito. O homem então conseguiu sair, foi até a casa dele e minutos depois voltou armado com um facão e desferiu um golpe no pescoço da vítima. Após a ação, o suspeito fugiu. A vítima foi encaminhada para um hospital da cidade. Ela se absteve, né, em repassar algumas informações que levem à possível motivação. Apenas só repassou alguns dados. No entanto, uma segunda testemunha disse que o suspeito é morador da cidade de Mutum, no Vale do Rio Doce, mas que já tem o costume de visitar, de ficar, de passar alguns dias na cidade de Aimorés. No entanto, até no início desta edição, ele não havia sido encontrado pela polícia militar. Contudo, os trabalhos continuam a fim de localizar esta pessoa. Caso que vem do distrito de São Sebastião da Vala, em Aimorés. Nico. É. Facão, né? Cruz credo. Obrigado, viu, Miguel? Obrigado. Depois você volta aqui.